Shalom, queridos e amados filhos. Eu estou indo para o monte nesta manhã. São 49 quilômetros daqui onde eu moro até o monte. É um jubileu, né? E eu quero falar um pouquinho para vocês da como Deus fala conosco através da natureza. Quando Deus mandou eu parar de viajar pelo mundo e ir para uma cabana em cima do monte, foi um choque. Mas a terra do sul estava com a maior seca dos últimos anos. E eu pedia para Deus que tivesse um avivamento em minha terra, que chovesse. E ele disse, então vai para o monte, estabelece a cabana e começa a orar pelo teu estado. E eu vou trazer aqui as chuvas, depois vou trazer as nações. E não foi fácil. E uma das coisas mais importantes que Deus falou comigo foi aqui nesse lugar. Um dia que eu estava desanimado, ele disse, para um pouquinho aqui. Esse lugar onde eu estou aqui, não tinha nem grama, era hiper, mega seco. E o Senhor falou, vou mandar as chuvas e o avivamento. Aí, quando eu olho para cá, Deus falou, essa imagem, se lembra alguma coisa? Aqui nesse lugar que era hiper mega seco, estava cheio d'água. Vou mostrar para vocês. Aqui nesse lugar que havia que era hiper mega seco, estava cheio d'água. Como está agora aqui? Olha só. Agora observe que ó, ali tinha uma casinha velha aqui. E agora ele começa a prosperar tanto que ele constrói uma casa nova lá em cima e abandona a casa velha. A casinha velha ficou para trás. A chuva trouxe a prosperidade na terra. Os animais pastando próximo da água. A terra está feliz. Os moradores da terra estão prósperos. Agora a última etapa, Deus vai derramar o Espírito Santo sobre todos os moradores da terra. Então Joel capítulo 2 é um mapa de Deus. É um roteiro. Ele começa abençoando a terra com chuva. Quando nós adoramos. Então estabelecemos a adoração e Deus manda chuvas. A terra se alegra, os animais ficam felizes, as árvores e a vegetação fica alegre e feliz. E depois os filhos de Sião se alegram. Então quando veio as grandes colheitas aqui, o povo se alegrou. Aí eu perguntei, Senhor, e nós, Senhor, vamos morar numa cabana o resto da vida? Nosso estado agora prosperou assustadoramente. Estamos na quinta ou sexta colheita recorde do estado. Então o Senhor me disse, não, a próxima etapa agora é o derramamento do Espírito Santo, Joel 2,28, sobre todos os moradores da tua terra. Você vai ver pessoas vindo de todos os estados do Brasil. Por quê? Porque a unção está trazendo eles. Eles foram atingidos por esse avivamento. Eles foram atingidos pelo derramar do Espírito Santo. E você faz parte da quarta etapa de Deus, que é levantar você como uma nova geração de ungidos. E fique encharcado até os ossos, como Eliseu foi. Deus te abençoe. E a nossa oração hoje é pela nossa pátria. Pai amado e poderoso Deus, nesse dia especial, no encerramento de tabernáculos, quando o Senhor promete as chuvas, serôdia e temporã, nós pedimos que abençoe cada nação de nossa terra. E hoje o Senhor venha nos abençoar e nos livrar do espírito de Baal, que tenta escravizar nossas crianças e também tomar nossa terra. Pedimos que o Senhor faça como fez nos dias de Elias. Julgue Baal e nos livre de toda essa pressão espiritual que Baal traz, escravizando nossa nação,
roubando nossos bens e trazendo o pecado para as nossas crianças. Unge o Brasil, Senhor. Derrama o teu sangue e lava a nossa nação, nos purificando de todo mal e nos dando paz e prosperidade em todos os sentidos, como o Senhor tem dado para Israel. Nós pedimos que nos abençoe nesse dia e nos dê um futuro melhor, nos dê um governo justo para governar a nossa nação e nos livre da corrupção e do comunismo e nos abençoe com um governo justo que venha beneficiar a tua obra e também a nossa nação. Ouça o clamor do teu povo, Senhor, e faça justiça. Julgue todo o espírito de opressão que tem dominado nossa nação nesses últimos 30 anos. Nos dê a tua graça, a tua bênção. Em nome de Jesus.